Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o Jairo da Videosom Eletrônica, tá? Pessoal, eu estou com um forno de micro-ondas aqui da Electrolux, né? Não consegui achar essa membrana, a MEF33. No Mercado Livre eu achei, mas só que o cliente quer rápido e ele não quer esperar. E ela está totalmente inoperante, não está funcionando, está parada. Até tinha uma aqui, mas de tanto tempo que ela está guardada, ela está estragada. Aí só funcionou a potência e alguma teclazinha funcionou, mas a mais interessante que necessita, que é a cancela e a liga, né, não funcionou. Então o que eu fiz? Descobri qual é o liga e o cancela, né? Aqui no plug aqui onde engata, né? Onde engata ela, onde engata a membrana aqui, ó. Aí eu descobri, né? E coloquei duas chaves que a chave de micro-ondas mesmo, essa chave aqui, ó, chave de porta, ó, tá vendo? Botei uma para ligar e outra para cancelar. Só que esses fornos aqui, cada toque que você vai dando no ligar, ele vai aumentando 30 segundos, tá? Então, como a pessoa necessita dele para esquentar algo, esquentar alguma coisa, comida, alguma coisa assim, não precisa da pessoa ter todos aqueles comandos ali. Só ela ir apertando aqui, se ela quiser 3 minutos, ela vai apertando. E essa chavinha aqui é boa, que ela não vai estragar nunca, né? Não vai dar problema. Aí eu ia colocar uma chavinha de toque, como daquelas de aparelho de som. Só que eu vi que, como aqui vai ser mexido muito, né? Ela ia dar, deixa eu pegar aqui, uma chave aqui, ela ia dar problema rápido, né? O forno micro-ondas está aqui, ó. Deixa eu tirar aqui o celular do suporte. Tá aqui o forno, tá vendo? Ó, o suporte é esse aí, tá, gente? Ó, esse suporte que eu uso nas minhas gravações aí, tá bom? Ele tem um rádio ali de internet para consertar. Tem aqui mais um módulo de carro, só que esse módulo aqui é aquele controle de injeção e ignição de caminhão. Aí eu peguei para consertar, né? E eu vou montar ele aqui, vou parafusar ele. Já fiz até o buraquinho aqui, gente, onde vai ficar a chave, ó, né? Eu não estraguei o botão ali não. Eu vou apertar os mesmos botões, liga e cancela ali, né? Eu vou colocar essa chave aqui assim, ó. Ó, vou pegar ela. Vou colocar ali no buraquinho ali, certo? Aqui, ó. Vou colar elas com aquela cola... uma cola que você mistura, não sei qual. Peraí, se eu tenho, deixa eu ver se eu tenho ela aqui. Aqui tá minhas ferramentas de trabalho, ó. Minha fonte. Tá aqui minha lupa, né? Cadê essa aqui, ó. Aí são os produtos químicos, né, que a gente usa para limpeza, tá? Essa aqui, ó, marcado, deixar muito tempo para não fazer heraldite. Aí eu vou colar elas ali, ó, beleza? Eu vou colocar o aparelho aqui de novo, né? Deixa eu só parafusar aqui. Eu vou parafusar aqui, gente, eu vou ligar ele ali e fazer o teste para vocês verem, ver que tá funcionando. Eu vou dar um pause aqui no vídeo, tá? Só tô parafusando aqui os parafusinhos. Vou dar um pause aqui no vídeo e já volto aí, beleza? Voltando aqui, pessoal, deixa eu pegar aqui o aparelho. Voltando aqui, já coloquei aqui no lugar, já fiz a ligação da placa ali. As chaves estão aqui, ó, tá? Deixar elas aqui. Gente, muito cuidado ao manusear o forno de micro-ondas se você não tem conhecimento, porque é um perigo danado, tá? Se você levar um choque desse transformador aqui, ó,
Isso é alta tensão, tá, gente? Nunca manuseie um forno micro-ondas com ele ligado. Porque isso aqui pode te levar à morte instantânea, beleza? Isso aí é muito perigoso. Toma muito cuidado. Não faça isso que eu tô fazendo aqui se você não tem conhecimento. Pede um técnico da sua confiança para fazer para você. Não vai tentar fazer isso aqui se você não conhece. Se você não tem conhecimento de eletrônica, tá? Não tenta, gente, que é muito perigoso o tal do micro-ondas. Nunca liga o micro-ondas sem nada dentro. Tem que ter pelo menos uma água dentro, tá vendo? Porque se você ligar ele sem nada dentro, gente, as micro-ondas dele é prejudicial à sua saúde, tá? Então nunca liga esse forno sem água dentro, beleza? Deixa eu conectar ele aqui. Ali onde fica minha eletrônica aí do lado aí, aqui atrás eu conserto. Ali é um banner da videosom que tá ali. Pessoal, tá ligado, tá bom? Da agora pra frente, não chega naquela parte. Não mexa. Tá ali. Vou ligar ele, ó. Não, esse é o pause. Esse. Viu? Ó. Ó, cada vez que você vai apertando, ela vai aumentando 30 segundos, ó. Viu? Ó. Se eu quiser cancelar, se a pessoa quiser cancelar, ela vem e aperta aqui, ou deixa ele até terminar o segundo ali, ele desliga automaticamente, mas eu vou cancelar, beleza? Cancelei a primeira e a segunda zero. Como vocês podem ver, tá aqui a água. Tá, gente? Tá quente, tá? Mas tá aí a dica aí. Se o seu forno parou de funcionar a membrana aqui, você pode botar ele para funcionar, pelo menos cancela e o liga, tá? Que vocês vão usar ele do mesmo jeito. Agora eu vou colar a chavinha no lugar ali por trás ali, né? Porque na hora que o cliente apertar aqui, vai funcionar bonitinho, e ele nem vai saber que essa chave tá dentro aqui. Mas isso aí já é consciência do cliente, tá, gente? Isso que eu tô fazendo é consciência do cliente. Eu expliquei para ele. Ele falou que podia colocar porque ele usa muito o forno e ele não quer perder esse forno, tá? Então eu digo assim, não vou deixar ela se exposta, que tem uns que botam por lá de fora aqui, eu não. Vou botar ela por dentro e ele nem vai ver que foi colocado chave aí, tá bom? É isso aí, galera. Um abraço a todos aí. Fica com Deus e até em breve. Fui!